stopping. So yeah. No stopping if you want to buy Christmas presents. Oh, look at all this. Bom dia. Bom dia. Bom dia a todas. Bom dia. Tudo bem? Tudo bem. This is a project in the other community with a Coca-Cola patch and the seeds. So, possível uma qualidade de vida para as pessoas que vivem na floresta. E é possível. Entendeu? Dizer que hoje, com satélite, com ensino à distância, com banco, etc., não é possível fazer uma boa formação de recursos humanos em plena floresta, é mentira. Você pode enfrentar nas políticas públicas. O que eu acho que foi o grande ganho dos 8 anos que nós ficamos à frente do governo, foi que aquilo que as pessoas diziam que era impossível, nós mostramos que era possível. Não só no meio da floresta. O Prozamin, todo mundo dizia que era impossível, nós provamos que era possível. A sustentabilidade da floresta, todo mundo dizia, isso é muito fácil no discurso, etc. Nós provamos que não era bem assim. É possível fazer. E a gente tem milhares de exemplos bem-sucedidos. Eu acho que aqui tem um exemplo que é muito interessante, que é essa coisa híbrida, essa tecnologia híbrida de energia elétrica. Acho que essa é talvez uma das boas contribuições que a gente está podendo fazer. A fundação, ela não é só a questão da prestação e a contraprestação de serviço, é também a inovação na floresta. O espaço para inovação. É o espaço para inovação na floresta. Em tecnologias de saúde. A nossa comunidade começou a mudar com o governo do do Eduardo Braga, né? E de lá para frente veio mudando muito com a parcerias da Coca-Cola. Hoje nós temos campo para a criança brincar, temos os colégios aqui para as crianças estudar. Temos nossas casas que nós estamos construindo, né? Estamos construindo. E temos água encanada, temos luz agora. As coisas mudaram muito aqui. Mudou da água para o vinho. Agora está muito bom. Eu agradeço muito a Deus, a pastoragem dessas pessoas que têm olhado por nós, para cá, para essa comunidade. E você está vendo como hoje, né? Eduardo Braga aqui. Coisa que a gente nunca imaginou que isso fosse acontecer, né? Mas está acontecendo. Você está vendo isso. Eu estou muito feliz, estou muito contente por isso. Solar e also oil. See, this is the program that we implement when we were in the office. The free trade zone. The green free trade zone. And then we start to change all the sustainable program in the Amazon. Mm-hmm. And we move. Signing now. One of our first trips was to Atlanta. When before I get in the office, I just get elected. Then I went to Atlanta to talk about this. This is what I was there she is. There she is. She's named after Dona Raimunda. That's right. And this is the teacher's house. I was mentioning to you that teachers often don't stay. And this is a nice house. So sex relations with visitors and people of the community that oftentimes creates a problem. So code of conduct. Code of conduct. And this is a code of conduct regarding solar energy, because solar energy requires some special... Bem, meus amigos, nós estamos aqui no Tumbira, em mais uma das comunidades que a Fundação Amazonas Sustentável, em parceria com o Governo do Estado, com a Coca-Cola, com o Bradesco e outras empresas, estão nos ajudando a fazer com que o povo que vive em torno da floresta possa ser reconhecido pelo trabalho de conservar o nosso patrimônio e, ao mesmo tempo, investir em políticas públicas que melhorem a qualidade de vida do nosso povo. Aqui no Tumbira é um exemplo, com escolas, com laboratório de informática, com laboratório de agricultura sustentável, com práticas de artesanato e com toda a assistência técnica para preparar os nossos jovens e os nossos filhos para o futuro. É assim que nós estamos ajudando o Amazonas a se preparar para o futuro. E é assim que eu gostaria de te convidar para participar desse esforço para um Amazonas melhor e para um Brasil melhor.